dai-me outra vez o desejo para cuidar da vida semente, sem excessos das correntes, tão pobres e sem gracejos. Não permitais que o cansaço sonhe os espaços na alma, dai-me alegria e diversos e calma, um caminho sem muitos laços. Não quero dizer retilíneo coisas que nem acredito, acalente a chama de um bendito, paz inquieta de um bom destino. Senhor, que sois vontade criadeira, guardai-me na firme constância, no suor de tantas andanças, de uma liberdade estradeira. Olá, amigo e amiga, estamos começando Versos e Preces. Que bom que você está aqui comigo na TV Horizonte, TV Pai Eterno em todo o Brasil e pelas rádios América e Cultura de Belo Horizonte, Rádio Educadora de Coronel Fabriciano. Grande abraço para todos os meus amigos missionários redentoristas. Ainda estamos vivendo esse tempo de inseguranças, de pandemia, mas e você, como que começou o seu ano de 2021? O que você tem feito durante esse tempo de recolhimento em casa, em oração, reflexão, trabalhos, estudos? Hoje eu recebo meu amigo e parceiro, o violeiro Chico Lobo, que aproveitou a pandemia para produzir. Chico Lobo, muito bem-vindo ao programa Versos e Preces. E hoje nós vamos falar de Alma e Coração, seu mais novo disco com canções de sua composição, com muitas parcerias boas. Bem-vindo, então, ao Versos e Preces. Obrigado, Dom Vicente, uma honra, sua bênção, né? Obrigado por me receber na tua casa, para a gente falar daquilo que, para mim, foi muito importante, a construção desse trabalho, desse CD Alma e Coração, todo produzido durante a pandemia, em 2020, um disco que está fresquinho aí nesse início do ano. Vamos ao nosso momento proclamar a palavra. E nós já iniciamos o tempo comum, estamos na segunda semana do tempo comum. Vamos ouvir o Evangelho de João, capítulo 1, versículos de 35 a 42. Naquele tempo, João estava de novo com dois de seus discípulos e, vendo Jesus passar, disse: Eis o Cordeiro de Deus. Ouvindo essas palavras, os dois discípulos seguiram Jesus. Voltando-se para eles e vendo que o estavam seguindo, Jesus perguntou: O que estáis procurando? Eles disseram: Rabi, que quer dizer mestre, onde moras? Jesus respondeu: Vinde ver. Foram, pois, ver onde ele morava, e nesse dia permaneceram com ele. Era por volta das 4 da tarde. André, irmão de Simão Pedro, era um dos dois que ouviram as palavras de João e seguiram Jesus. Ele foi encontrar primeiro seu irmão Simão e lhe disse: Encontramos o Messias, que quer dizer Cristo. Então, André conduziu Simão a Jesus. Jesus olhou bem para ele e disse: Tu és Simão, filho de João. Tu serás chamado Cefas, que quer dizer pedra. João Batista disse: Eis o Cordeiro. Então alguns de seus discípulos começaram a segui-lo e contaram para outros. É a força do anúncio que atrai outros discípulos e missionários de Jesus. Quando o encontramos, é preciso permanecer com ele. Estamos ainda iniciando mais um ano. Que a força dessa palavra possa nos inspirar no caminho de seguimento de Jesus. E que convidemos sempre outros para também conosco viver esse projeto, que é um projeto de construção do Reino de Deus, de justiça e de paz. Eu estou aqui com meu amigo Chico Lobo e depois dessa reflexão da Palavra de Deus, nós já podíamos ir a uma canção de
alma e coração. Então eu vou fazer a cantiga Sertão, que abre esse CD, que é sempre uma referência no meu trabalho, falar do sertão, mas, sobretudo, do sentimento dos povos do sertão, aquele sentimento de amizade, de mutirão, de se ajudar. Então, Sertão. Quando as águas de um rio se desmancham em cachoeira, o meu canto vai seguindo rio abaixo na correnteza e leva junto esse sertão que existe bem dentro de mim, morada dos sentimentos da terra onde eu nasci. E leva junto esse sertão que existe bem dentro de mim, morada dos sentimentos da terra onde eu nasci. A lua que brilha no céu faz um lume no meu olhar, todos os seres da mata se encantam com meu cantar. Falo a voz do coração nas veredas de um sertão. O povo se reúne pras festas de mutirão. Falo a voz do coração nas veredas de um sertão. O povo se reúne pras festas de mutirão. A mão que se estende ao outro fortalece nosso viver. Assim fica bem mais fácil o que se planta poder colher. A mão que se estende ao outro fortalece nosso viver. Assim fica bem mais fácil o que se planta poder colher. Nas linhas da emoção, desejos de ser feliz, é sina de quem entende na vida ser um aprendiz. Nas linhas da emoção, desejos de ser feliz, é sina de quem entende na vida ser um aprendiz. Chora, cola. Primeiramente, parabéns, muito obrigado pelo seu retorno aqui no Versos e Preces. E agora trazendo essa novidade, né, Chico Lobo, Alma e Coração. Primeiro, em plena pandemia, um processo de produção de um novo disco. Primeiro dizer que eu me sinto privilegiado como violeiro de, nesse início de ano, pela segunda vez, estar aqui. Agradeço muito o carinho, viu, Dom Vicente, o Léo da produção, pelo convite. Fizemos recentemente aquele programa das Folias de Reis, de Santos Reis, tão bonito. E hoje podendo mergulhar no Alma e Coração. Um disco, então, que quando é decretado isolamento social, e eu me vejo distante das estradas, porque o senhor sempre acompanhou minha carreira, minha vida. Sempre cheia. Sim, sempre as estradas. Eu tive que me reaprender a me reconhecer também como pai, como marido dentro de casa. Imagina que não é fácil. E a angústia também dos rendimentos que ficam difíceis. E eu começo, então, a compor compulsivamente. Talvez tenha sido uma forma de eu poder elaborar isso. E percebo que as músicas começam a falar muito de esperança, usando o sertão como pano de fundo para esses sentimentos que eu acredito muito, de fé, de esperança, de amizade.
E me deu essa vontade de levar esse sentimento de positividade, de esperança para as pessoas. E como artista privado dos shows, o que eu podia fazer? Produzir, então, um disco. Então, os músicos gravaram em seus home studios, as participações especiais, que a Roberta Campos, essa cantora mineira estourada no Brasil todo, Luiz Carlos Sá, da dupla Sai Guarabira, Tata Simpa, meu parceiro, Drigo Ribeiro, todos gravaram nas suas casas, enviaram tudo. E o produtor musical Ricardo Gomes, o grande Ricardo, que produziu, inclusive, o nosso Louvação, ele foi arregimentando e nasce, então, o Alma e Coração. E eu sempre falo que não foi o medo que me fez andar. O medo não faz a gente ir para frente. O medo não nos motiva. O que motiva é uma esperança. Mas não é uma esperança qualquer. No meu caso, é na fé que eu tenho, muito forte. A gente passa, eu e Ângela, rezarmos o terço todas as noites com amigos do Brasil todo, nessas plataformas, essas coisas. Então, a gente, religiosamente, todos os dias, 7:30 da noite, a gente está junto com várias pessoas do Brasil todo, rezando terços. Tudo isso me faz ter essa esperança de tempos bons. Te abriu esse caminho de esperança de produção. Nós já vamos preparar, então, a próxima canção do CD Alma e Coração, depois do intervalo. Ok. Eu canto e depois eu falo dela, porque ela é muito especial. E aí a gente fala um pouquinho. Então vamos para um rápido intervalo e voltamos já já. Vai clarear a escuridão no nosso chão. Povos da América, no voo do condor, levai essa mensagem, seja pra onde for. Povos da América, no voo do condor, levai essa mensagem, seja pra onde for. E quando a esperança renascer, não vou temer a dor da opressão, pois seu olhar, luz de cristal, vai clarear a escuridão no nosso chão. Povos da América, no voo do condor, levai essa mensagem, seja pra onde for. Povos da América, no voo do condor, levai essa mensagem, seja pra onde for. Povos da América, uma canção do CD Alma e Coração, que Chico Lobo hoje lança aqui no Versos e Preces. E que alegria! Um disco produzido na pandemia
E você disse que queria comentar sobre essa canção, Povos da América. Povos da América, para mim, é muito especial. Primeiro, pela minha relação com essa nossa América, poder já ter ido ao Chile, Argentina, Colômbia, sempre a música da América me influenciando. Mas ela nasce quando, em casa, em isolamento, assistindo a televisão, eu vejo o Papa Francisco e um brilho no olhar dele, um brilho que me seduziu, que me cativou e que me emocionou e que eu defini como luz de cristal, luz de Cristo. Por isso, vai clarear essa escuridão. Esses tempos, eles são para que a gente possa reaprender a ser pessoas, a sermos pessoas melhores. Tudo nos é dado para que a gente possa crescer. Então, Povos da América, para mim, tem essa importância e essa chamada. E também esse momento tão difícil que passamos, não deixar que essa opressão nos apague a alma, nos apague o coração. É também um grito de esperança e de chamada de união. Outro dia alguém disse assim, medo, o medo normal que a gente tem, mas medo não, mas um certo cuidado, uhum, né, diante de tudo que acontece conosco e também uma convicção de que a gente, parece que essa pandemia nos está ensinando muita coisa, mas uma que deve ficar bem guardada em nós, que nós não somos lá essas coisas assim para aprontar igual nós aprontamos, não. Então, a gente tem que ajoelhar um pouco diante do mistério, a reverência, colocar a mão na consciência. Você não percebe que o ser humano às vezes está se extrapolando demais com coisas que nem é da alçada dele, querendo ser o dono. Perfeito. E ele é apenas um instrumento nas mãos do Criador. Claro que é um Criador que dá para ele um horizonte tão aberto, uma liberdade tão bela, uhum, uma ciência, uma sabedoria, a fé, a esperança. São muitos presentes que essa humanidade ganha desse Criador. Mas não, muitos ganha presentes. Esse de querer ser dono. Porque isso não é da nossa competência, né? Eu acho que essa reflexão é muito importante quando a gente percebe que a gente faz parte de um todo e que esse estudo nos é dado. E que o homem não se faz sozinho. Por isso que essa esperança e essa positividade que eu canto nesse trabalho, ela é calcada nessa fé que é muito forte no meu coração. E me parece que, assim, olhando até a própria produção mesmo, muito belo o material, uhum, né? A forma de os cortes, as gravuras. Você disse aí um elenco tão grande de artistas que participaram. Tem também esse que fez os desenhos, né, as imagens. Um trabalho lindo da a gravadora Quarupi, que é uma gravadora extremamente brasileira. Eu convido vocês em casa, entrem em www.quarupi, com K, P, mudo, né, essa palavra indígena, .com.br, um acervo fabuloso da música brasileira e que temos, inclusive, a honra, né, o nosso Louvação pertence a esse acervo está da Quarupi, está lá. E é esse cuidado. Eu acho que o disco, também nesse tratamento, está nas plataformas digitais, mas o disco físico que chega tem esse tratamento muito bonito, muito belo, porque a beleza nos é dada, a beleza nos aproxima de Deus. Então, eu gosto das minhas coisas muito bem feitas, com muito cuidado. E, sobretudo, esse disco que eu considero, talvez, nesses 26 discos de carreira que eu já lancei, ele é muito especial pelo momento e pela forma como ele é feito e da forma como as músicas foram nascendo. Então, eu falo do sertão como metáfora dos meus sentimentos, eu falo da esperança e eu canto também um amor, porque, afinal de contas, eu completei em 2020, janeiro, 28 de janeiro de 2020, 25 anos de casamento com Ângela Lopes, que é a 26 a minha produtora. Então, nesse mês, janeiro, 28, a gente completa 26 de casado e 27 trabalhando juntos. Então, o disco também rende homenagem a esse amor que é possível, a esse casamento, esse matrimônio, esse constituir a família com os nossos três filhos, Mateus, Luiz e Tomás, sou André, meu sogro, é possível nos tempos de hoje.
estamos aí caminhando parabéns, juntos. Parabéns, Chico. Um abraço para sua esposa, Ângela. E estamos aqui com essa figura, né, já muito conhecida por nós, Chico Lobo, um violeiro conhecido por todo o Brasil, mineiro de São João del Rei. Que história. E esse CD Alma e Coração te conectando em plena pandemia a todo esse sentimento que alarga. A arte tem essa... A arte, ao mesmo tempo que ela também deixa a gente inquieto de produzir alguma coisa, mas ela dá um quê de felicidade também de ter conseguido escrever, compor. Que bom que você traz mais essa obra para partilhar conosco aqui no Versos e Preces. Vamos a mais uma canção de Alma e Coração? Então, agora eu faço uma homenagem à Ângela, a música Sim, que rememora lá atrás, há 25 anos, o sim que a gente se deu. E essa música foi muito bonita, porque eu compus no meu terreiro, numa madrugada, às 4 horas da manhã, nessa pandemia. Tem essas coisas. Já não tenho medo de ouvir o que a madrugada me dirá. Olhei as estrelas e senti que o amor já está no ar, no brilho que a lua traz, no brilho do seu olhar, no canto que vem do chão, da força desse ser. Senti que estava a fim e o doce da sua voz foi brisa dizendo sim. Há muito enfrentei dragões, o medo da dizendo sim. Esperança de novo tempo eu sinto no coração. Alívio pra minha alma, olho o imenso sertão. O voo das maritacas, o canto da passarada. Vontade de sempre seguir a cada nova estrada.
Às vezes não reparamos no que a vida nos deu. Sempre possibilidades de colher aquilo que é seu. Sentir no fundo do peito a força que tem amanhã. O brilho novo do sol, o cheiro bom de hortelã. Esse é meu tesouro, jeito de sonhador. Morada dos sentimentos, sempre um cantador. Esse é meu tesouro, jeito de sonhador. Morada dos sentimentos, sempre um cantador. Amizade é fruta boa, colhida no pé da emoção. Cuidada com serventia e um bom aperto de mãos. Assim a vida se faz nas entranhas desse chão. Sagrado movimento, alma e coração. Esse é meu tesouro, jeito de sonhador. Morada dos sentimentos, sempre um cantador. Morada dos sentimentos, sempre um cantador. Chico Lobo, o mais novo disco, Alma e Coração, é o nome dessa canção. É o nome dessa cantiga, Alma e Coração. A cantiga onde eu escancaro isso, esperança de novos tempos, eu sinto no coração. E toda essa produção no tempo da pandemia. Tempo da pandemia. Quer dizer, compondo compulsivamente, já nascendo os arranjos, aí a gente parte para as gravações, eu faço as guias de viola, aí mandamos para os músicos nas suas casas, cada músico no seu estúdio gravando. Então a gente teve Léo Pires na bateria, Marcelo Silva nos violões de aço, que eu queria essa linguagem pop, aí o Ricardo Gomes fazendo baixo, teclado, participações muito lindas, Roberta Campos, Luiz Carlos Sá, Tata Sim, Padrigo Ribeiro. Assim foi nascendo o Alma e Coração, em pleno isolamento social, em plena pandemia, essa esperança e essa positividade de novos tempos, de bons tempos e de aprender e me reinventar a cada dia com essa lição que estamos recebendo. E esse é um disco também da Quarupi, uhum. É só para o amigo e amiga, é só pesquisar lá as plataformas. Isso, da Quarupi. Entrou nas plataformas digitais, pesquisou lá Chico Lobo, Alma e Coração, Quarupi, está lá disponibilizado, CD físico chegou também. Em breve a gente vai fazer esse ano, se Deus quiser, mais um tempinho ainda, a gente vai fazer o lançamento presencial, mas vamos aguardar mais um pouco ainda. E sobre as suas outras produções também, se o amigo aí quiser... Uai. Seguir Chico Lobo é só ir lá na... Vai no meu canal de YouTube. Você tem o YouTube, tem... É Violeiro Chico Lobo Oficial. E é muito bacana, Dom Vicente, que é uma outra coisa. Eu nunca havia feito, nesses 35 anos de carreira, clipe. E aí foram 6 clipes direto. Tive a graça de ter meu filho, Matheus formado tá, em cinema, tá dirigindo e produzindo clipe meu. Então, esses 6 clipes estão disponibilizados lá. Tem clipe com Roberta Campos, com Rodrigo Ribeiro, com Tatá Simpa, produzido pelo Matheus, Sertões, com cenas de Avita Rigamonte, que é um documentarista da natureza fantástico de Curitiba, que trabalhou 2 clipes junto comigo. Então, um material muito rico no meu canal de YouTube. É só você visitar lá, Violeiro Chico Lobo Oficial. Procura minhas músicas nas plataformas digitais. E eu sou muito atuante, né? Instagram, Face, adoro prosear com as pessoas. E acompanho todo mundo. Só sabe que eu acompanho sempre, deixo sempre um recadinho lá pro senhor. Seu Instagram qual que é mesmo? Acho que é Chico, Chico. Lobo, Violeiro Chico Lobo. O Instagram é Chico Lobo. E o Facebook é Violeiro Chico Lobo. Esse universo, Violeiro, Chico Lobo. Aproveitar que você está fazendo a divulgação do seu novo disco, né? Alma e Coração. E lembrar também, eu me esqueci, que lá no início nós abrimos o programa de hoje com uma poesia, Senhor do Destino, que é Destino. De uma parceria nossa que se chama Tesouro. CD belíssimo. Foi o primeiro
conto que nós tivemos de poesia. Foi uma das primeiras vezes que eu escutei assim, esse padre é poeta. Ai, grande padre, poeta, né? Viu? E aí nós fizemos uma produção simples. Outro dia eu estava aqui revendo aquela poesia que é o coração do CD, né? Que é Tesouro. Que é Tesouro. Que coisa maravilhosa. Que eu tive a participação de Cláudio Chieffo, um artista italiano já falecido. Você sabe que eu mandei vários desses CDs para Benedito Chieffo, filho do Cláudio. Ele se emocionou lá muito. Na Itália, né? É, se emocionou muito. E aí a propaganda que eu quero fazer, estamos em casa, né? É, lógico. É que eu, o outro que a gente tem também está na Quarupa, aí o amigo pode procurar lá o CD Louvação, que é um outro CD de parceria nosso. Mas esse aqui... É nosso, eu tenho ainda desse CD. Se você, né, se interessar em conhecer essas obras nossas de parceria Chico Lobo, na época Padre Vicente Ferreira, manda um recadinho para a nossa produção. Olha, manda um recado pessoal aí nas minhas redes também, que eu também tenho muitas redes. O senhor é muito atuante na rede. É um disco belíssimo, né, gente? É de uma profundidade. Tesouro. Tanto, é um tesouro, tanto na questão das letras, da musicalidade, vale a pena. E quem sabe, futuramente, a gente ainda faz um sarauzinho relançando esses dois trabalhos, hein, Saudade Dom Vicente? Do nosso Saudade da gente se encontrar. Saudade. Deixa as coisas se acalmarem e voltar ao presencial. Vamos fazer um sarauzinho, a gente trazendo à tona novamente o tesouro e o louvação. Sarau é uma coisa... muito bacana, coisa espontânea, bem da nossa cultura brasileira. Vamos lá, torcer para que a gente possa, como você disse no início, e essa vacina venha logo e como a gente pensa que venha, que seja gratuita e que seja para todos, sem exceção. Perfeito. Já estamos chegando ao final, mas dá tempo ainda da gente cantar uma... Então, fazer uma inédita, composta em 3-4 dias. Já tem coisa nova? Já tem coisa nova. Porque eu fiquei pensando assim, eu falo muito do sol e das manhãs como metáfora dos sentimentos bons, mas é no breu e na noite que a gente vê as estrelas. Então, todo esse drama que a gente está passando tem uma positividade. Breu, essa palavra tem numa outra canção lá atrás também, que eu estou me lembrando, você resgatou nessa... Sim. Então, como é que é o nome dessa canção? Essa chama Lua e Sol. Lua e Sol. Chico, mais uma vez, muito obrigado pela sua presença. Um feliz 2021 para você, para a Ângela, todos os seus filhos e toda a sua comunidade que te acompanha. Obrigado, querido. Sobretudo na viola. E parabéns pelo trabalho que o senhor tem feito, né, como nosso querido bispo auxiliar, abraçando tantas e tantas pessoas. A gente se emociona muito acompanhando o senhor nas redes sociais, viu? Estamos aí com as nossas causas do reino de Deus. Chico, então, muito obrigado. Um abraço para você, muitas bênçãos. Semana que vem tem mais. Você pode nos seguir pelas redes sociais, no Facebook, Instagram, Dom Vicente Ferreira. No YouTube, procure por Versos e Preces, que Nossa Senhora da piedade te proteja, e até o próximo programa, se Deus quiser. Nunca percam o brilho no olhar, e sempre haverá na luz da lua um raio diferente para se amar, um brilho de esperança nos meus olhos, certeza que me faz querer cantar. É claro que o céu tem seus mistérios, se o sol aquece a flor de uma manhã, no breu se vê o brilho das estrelas, e a noite traz o gosto da maçã. Viver e ser feliz é fruta de quintal, é vagalume ao léu, brilhando sem cessar. É flor da madrugada, um raio de luar.
é só o que nascerá na luz do teu olhar. Viver e ser feliz é fruta de quintal, é vagalume ao léu, piscando sem cessar, é flor da madrugada, um raio de luar. É sol que nascerá na luz do teu olhar.